before the crowding was not big on the field. Da voi, capito bene.
Garçon.
Pismo, né? É o quê? Ainda faz trabalhos para fora. A Joana, como é que pode? Ah, não pode. Então a farmácia faz trabalhos para fora. A Joana. Pá. Ah, a Catarina é diferente. Got a coca. Thank you.
sprint, then you just walk in front of someone. Ben, no.
Tipo tarfa. You're going back to the bottom. It's that street. Yeah, I know. So what happened? Yeah.
They're lesbian and they get a boy. Isto é mais comprida para ti, para o comprida não, maior. Não pode as coisas. Não deve. Não, mas o problema é que passa por outro lado. Mas que para mim não. Para mim, eu acho que é igual, não. Ainda maior. Já, eu estou a dizer, ela tem mais área. É minha maior. É. Ainda mais.
Onde é o saludo?
scherzo con Nacho. I should go. Yeah.